Olá, tudo bom? Eu sou o professor Ed, professor do cursinho IFIL, dou aula de Ciências Humanas e suas Tecnologias. E se você quiser ficar atualizado sobre o Enem, saber novidades, informações, dicas, pode acessar o nosso canal no YouTube, Enem por Matheus Prado. Para adquirir o nosso material, acesse o site www.ienem.org.br. Bom, vamos tratar agora de uma questão da competência de número 4, evolução tecnológica, revolução comportamental. É uma questão que ela tem um texto razoavelmente longo que, né, faz uma comparação entre a União Europeia e o Mercosul. Enquanto a União Europeia adota uma série de políticas públicas, né, os países da União Europeia adotam uma série de políticas públicas integradas, coordenadas entre si, ou seja, os vários países atuam no mesmo sentido, tá? E essas políticas são políticas domésticas, de infraestrutura, de políticas sociais, tá? Coordenadas. Aqui no Mercosul, o que que acontece? Os países limitam-se a adotar regras claras, né, para e confiáveis para garantir apenas a integração econômica, né, um relacionamento econômico. Então, né, o texto ele salienta essas diferenças. E aí a questão vem, né, em cima da diferenciação dos estágios entre os processos de integração econômica da União Europeia e do Mercosul. Ora, a União Europeia vai, né, foi criando com essas políticas coordenadas uma interdependência econômica que permitiu até a implantação de uma moeda única, o euro, que atualmente está passando por uma crise ali de estabilidade, né? Está sendo questionado, né, se é possível manter essa moeda única para a Europa. Enquanto que o Mercosul limita-se, né, a uma aproximação comercial entre os países, a um incremento das relações comerciais. Ainda está no estágio bem inicial, né, de integração econômica. Falta muito ainda para o Mercosul se transformar numa zona de moeda única, de interdependência econômica, livre fluxo de mercadorias, produtos, serviços e pessoas entre os seus países membros. Aí, então, a alternativa que responde a essa questão é a alternativa A, consolidação da interdependência econômica, no caso da União Europeia, e aproximação comercial entre os países, para o caso do Mercosul. Então, a resposta correta é a A de Amor. Muito obrigado e até a próxima questão.